Todos os dias a gente vê isso acontecer cada vez mais. Pessoas com poder atingindo quem tá embaixo. Mas os Avengers não eram assim. Eu acreditava nisso de coração. Continuo pensando que isso deve ter acontecido por um motivo. Talvez seja isso que eu tava esperando. Talvez eu finalmente faça parte de algo maior. Abu, olha! Até que enfim. Esses bancos não reclinam. É tudo tão lindo. Por que o nome é Ponte Golden Gate se ela não é dourada? Tem tantas crianças aqui. Aposto que as histórias delas são incríveis. Competição deixa a gente forte. E se não gostarem da minha história? E se ela não tiver nada a ver? Ela tem que ser perfeita, entende? Quando você nasceu, seu irmão disse que seus olhos eram esbugalhados. O quê? Mas para mim, seus olhos eram as coisas mais lindas que eu já tinha visto. Somos todos diferentes, Kamala. Devia ter orgulho de quem é. Eu te amo, Abu. Te amo mais. Tenho certeza de que você vai ganhar. Ah, imagina só! E o vencedor de melhor fanfic do mundo é... Avengers! Contra os lagartos malignos do esgoto de Kamala Khan! E a multidão enlouquece! Esse é o espírito. Me promete uma coisa. De qualquer forma... Eu sempre vou ser boa, Abu. Ah, Beta. Bom não é o que você é. É o que você faz. Minha garota. Pessoal, estamos nos aproximando do quartel-general dos Avengers. E vamos em breve. Anda, Abu. Vamos lá. Tá bom, tá bom. Espera aí. Oscar, ótimo. Não deixem de participar da nossa caça aos quadrinhos. Se juntarem todos os 5, podem ficar na galeria VIP. Quando tiverem todos, é só passar o celular no elevador e pronto. Divirtam-se. Você já não tem um monte de quadrinhos? Mas a galeria VIP, eu tenho que ir. Aqui diz que você tem que escanear os códigos. Senhor, eu sei que você vai tentar. Acerta os alvos vermelhos, evita os verdes. 150 pontos pra ganhar. Sem problema! Tudo bem? Não. Eu já tenho esse quadrinho. Eu preciso daquele do Capitão América pra fechar a coleção. Peraí. Se você tem repetidas, quer trocar? Com certeza. Legal. Te vejo depois.
aqui já acabou. Ai, meu Deus! Luvas repulsoras! Ah, nossa. Ah, isso é tão legal. Ah, que atrocidade é essa? Uau. Ah, perdão. Você é muito pequena, é difícil vê-la. Não precisa ter medo diante de um filho de Odin. Embora eu entenda o impulso. Como é o seu nome? Kamala Khan. Aham. E o que é isso que você está segurando? Ah, é um canhão de muons de alta densidade. Luva repulsora, modelo 3. É o primeiro amor do Tony Stark. Pelas barbas de Odin, quase tão intimidadora quanto o homem que a usa, não? Você é engraçado. Sou mesmo. Veja, uma arma de verdade, que não precisa ser aprimorada. Oh, uau. Quem empunhar este martelo, se for digno ou digna, possuirá o poder do grande Thor. De fato, a diferença entre a bugiganga do Stark e o poder de um deus. Acho que sim. Mas todo herói tem que começar por algum lugar, não é? Sim. Sim, é claro. Você é um tanto sábia para alguém tão jovem. Valeu. Você também. Kamala Khan. Guardarei seu nome. Eu nem acredito que acabei de conhecer o deus do trovão. Surtei. Quadrinhos. Prêmio. Se concentra. Não se esqueça, a sessão de autógrafos com os Avengers começa às 12h30 no palco principal. Ah, não. Esse aqui acabou. O escudo que o Cap usou pra quebrar a cara do Hitler na Segunda Guerra Mundial. Nossa, que legal. Você tá no caminho. Me desculpa. Esse concurso devia ser só pros fãs de verdade. Ei, quem disse que eu não sou uma fã de verdade? Eu também mereço estar aqui. Acha mesmo que os Avengers leram sua historinha? Cai fora daqui. Quando o povo e a imprensa e o mundo inteiro mandar você sair da frente, você se planta como uma árvore às margens do Rio da Verdade. E você diz não. Saia você. Quê? Sabe quem disse? Um fã de verdade saberia. É, sei lá. Vamos cair fora. Ótimo. E os quadrinhos acabaram. Olha, se serve de consolo, você foi bem corajosa. Valeu. Acho que você é fã da Capitã Marvel. Ela não está no planeta, mas adoraria ter te conhecido. Foi mal. Você é o Capitão América? Ah, eu sou a Kamala. Kamala Khan. A sua história tinha os lagartos malignos. Os lagartos do esgoto, é? Isso. É. O Thor se divertiu muito com essa. Diz que já tiveram um problema com lagartos do esgoto em Asgard. Vocês leram a minha história? Todas que enviaram. Isso é tão legal. Aí, Cap, a gente tem que ir pro palco. O Tarleton tá ficando ansioso. Viu o Thor? Já era pra ele estar aqui. Ah, eu vi ele. Eu vi, é. Ele tava no stand do Stark, mas... ele não deve estar mais lá, porque eu vi ele indo embora. Mas quem é a garota? Nath, permita-me apresentar uma das nossas concorrentes. Essa é a Kamala Khan, especialista em lagartos malignos do esgoto. Ah, claro. Aí, aquilo que você me fez fazer com a tampa do bueiro foi incrível. Tipo, não é nada comparado com o que aconteceu entre você e a Madame Hydra. Aquilo foi muito louco. É melhor a gente ir pro palco. Certo. Foi um prazer, Kamala. Até depois, garota. Até depois.
Era o Capitão América e a Black Widow. Eu vou morrer. Caneta. Isso! Já foram dois. Deu, vai, vai, vai. Quem é forte o suficiente para controlar o poder do Capitão? Posso tentar? Faltou pouco. Quase digna já é muito bom. Aqui está o seu quadrinho. Valeu. Mais um quadrinho. Legal! Achei mais. Não deixe que essa linda Stark te abala. Cientistas da TV. O Terregen foi feito para o povo. Não é um brinquedinho de bilionários. E ainda pode ser. Mantenha o foco no que importa. O nosso trabalho vai mudar o mundo, George. Eu sei que você não gosta dessa ostentação, mas vai valer a pena. Ele vai querer controle, lucro. E não vamos permitir. Este é o seu momento. Com o financiamento de Stark à sua mente, você será um herói para todas essas pessoas. Você não vê? Estamos tão perto. Olha você aí. Bruce? Você sumiu hoje de manhã. Sempre tenho trabalho. Eu sei. O que foi? Nada. Só uma coisinha de nada. É que a gente tava captando umas leituras estranhas do reator. George, talvez tivesse razão. Talvez a gente tenha se precipitado muito abrindo isso para o público. Podemos dar uma analisada nos números só mais uma vez? Ah, sim, certamente. Obrigado. Desculpa mesmo. Aí, o que você tá fazendo aqui? Me perdi? Claro. Volte pro evento principal, tá bom? Não. Eu já tenho esse. Peraí. Talvez eu consiga trocar esse com aquele menino. Aí, achei o quadrinho que você queria. Maneiro. Troco contigo. Foi um prazer fazer negócios com você. Quase lá. Tô chegando, galeria VIP. América e os Avengers? Duelo dos super-heróis! Nossa! Hulk esmaga! Então tá. Vamos nessa! Isso! Kamala, forte que nem o Hulk! Agora vamos para a galeria VIP.
Lembre-se de juntar 5 quadrinhos exclusivos do evento para ter acesso à nossa galeria VIP durante a atração principal. Diretor Fury? Diretor, não está preocupado que o reator do porta-aviões não seja capaz de conter esse terrigen? Não sabemos nada. Não estaríamos avançando se isso não fosse realmente seguro. O Quimera apresenta a segurança e proteção dos Avengers e da SHIELD combinadas. Obrigado. O Bruno nunca vai acreditar nisso. Opa, aí garota, cuidado aí. Ah... Ok. Beta, esse é o elevador da sua galeria chique. Precisa... Abra-te sésamo, senhores dos quadrinhos! Estamos aqui para celebrar... Esse é o melhor dia da minha vida. Que bom. O Capitão falando. Nos retratam como heróis muito mais impressionantes do que realmente somos. Também vamos anunciar uma nova fonte de energia limpa chamada Terrigen. Me disseram que é bem poderosa. Para explicar como ela funciona, com vocês, um homem que a descobriu. Dr. George Terry. Obrigado, Capitão Rogers. O Quimera é abastecido por um novo minério, Terrigen. 3 anos atrás, encontrei uma rocha estranha, na Baía de São Francisco. Após alguns testes, ficou evidente que este minério... E aí, São Francisco? Essa cidade, gente boa, vida boa e sem estacionar. Mas vou dar um jeito nessa última parte. Curti a mochila. Isso aí! Ah, não. Isso não parece bom. Vamos sair daqui. Vem. Isso foi meio grande para um acidente. Por que não foi acidente? Tony, dê uma olhada. Prontamente. Tenta me acompanhar. Prepara com o Injet, Nath. Pra garantir. Pode deixar. Ficou me esperando? Ah, é, claro. Vou deixar você chegar em mim. Opa! Agora isso ficou bem mais interessante. Vamos acabar logo com isso. Não precisa repetir. Thor, tente abrir caminho pela ponte. Sim. Vai! Venham mesmo todos os homens armados aqui. Enviem reforço. Você não é digno. Tony, Thor, qual a situação de vocês? Temos mortais presos. E muitos homenzinhos irritados e armados. Acabei de pegar um ônibus. Acho que eu devia ter tomado um café da manhã mais reforçado. Thor, obrigado pela ajuda. Tem civis presos atrás dessas barricadas. Entendido. Fica atrás de mim. Eu lido com eles. Vamos te ajudar, Thor. Isso vai ser divertido. Thor, com quem estamos lidando aqui?
Eles não se apresentaram. Espera aí, essas armas são da SHIELD. Vou colocar a comandante Hill na linha. Nat, qual a sua situação? Cap, escolheram um dia de hoje de propósito. Concordo, Bruce. Vou ficar no Quimera até descobrirmos o que está acontecendo. Me ajuda, por favor! Fiquem calmos. Thor a caminho. Pessoal, valeu, Deus! De filme ruim atirou em mim. Bem, o comboio está carregando protótipos secretos da SHIELD. Fury está levantando a lista completa. Hill, como vai a gata? Fala pro Fury que eu adoro ser atingido pelas minhas próprias armas. Vou manter vocês atualizados. E a Ghost está bem. Achei que você nunca tinha prestado atenção nessa parte. Acho que já era pra esses idiotas terem caído fora daqui. Estou com a sensação de que estão distraindo a gente. Tem mais alguma coisa acontecendo aqui. Opa! Quem teve a ideia genial de colocar torretas nos caminhões da SHIELD? Tony? Ah, é. Fui eu. Embaixo, Tony. Ah, nada. Tá tudo ótimo. Só espero que esses caras não tenham. Retiro o que eu disse. Eles têm tanques pulsares. Cap, essa nave não tá pronta pra voo. Por que tá subindo? Alguém iniciou os protocolos de segurança. Assumiram o piloto automático do Quimera. Precisará de reforço. Estamos voltando. Negativo. Protejam a ponte. Essas armas não podem entrar na cidade. Entendido. É com você, Bruce. Tá.
invasores atrás de mim. Eles são um saco, né? Já tô indo. Achei que hoje ia ser um daqueles dias cheios de fãs e mimos. Se concentra, Tony. As invenções são perigosas, Star. Aí, aquelas armas eram pros mocinhos. Acha que isso é engraçado? Parem com isso. Mantenham o foco. Cap, o que tá acontecendo aí? Não sei, Nat. Tem um problema no reator. As leituras estão estranhas, como se um sinal térmico na Bahia estivesse atraindo a gente. Baixem-se! Nat, isso vai destruir a cidade. Repita, Cap, não consigo escutar você. Nath, você me escuta? Tripulação, o Quimera está sendo atacado. Evacuem os civis. Granada! Vai, vai, vai! Steve, você me escuta? Nath! Nath! Dertão na escuta! A conexão está cortando! Capitão, temos um problema! Eu sei, doutor! Estão tentando sequestrar o Quimera! Não é isso! Nunca vi leitura como essa! Encontro você assim que der! Atualização. O reator continua instável. A estrutura molecular do dirigente está se transformando em um gás. Alguma coisa baixa está injetando energia no reator. É extraordinário. Acabem com ele. Doutor, já volto para você. A nave não aguenta outro desses. Estou tentando, Leon. Dertão! Dertão! Avengers, na escuta! O que está acontecendo aí fora? Avengers, respondam! Pastor está na minha mira! Pastor? Avengers, se conseguem me ouvir, o comboio está transportando uma bomba disruptora sônica altamente letal. Nossos inimigos planejam detoná-la no meio da cidade. Vamos cair. Repito, uma bomba disruptora sônica. Assegurem o item imediatamente. Uma bomba sônica? Tá de brincadeira.
A ONU não tinha proibido elas? Que tal darmos uma olhada? Isso que é uma entrada. Taskmaster. Temos que pegar um detonador. Se essa bomba explodir, vai liquefazer tudo num raio de 16 quilômetros. Bom, estamos esperando. Tony, Thor, os carros! Eu vou funcionar com o detonador. Coma logo. Que um ex-agente da Shield para mim. Vem me pegar. A base da ponte está segura. Pessoal, eu ouço umas leituras sísmicas estranhas. Caminhão! Tá bom. Sabe, eu sempre quis enfrentar você. Engraçado. Eu nunca dei a mínima pra você. Manda ver. Não tem problema. Eu peguei isso. Devolve! Vem pegar! Prestando atenção em tudo? O quê? Quanto mais eu luto, mais você aprende. Chama reflexo fotográfico. Fica mais pra falta de criatividade. Deve ser frustrante ficar sempre um passo para trás. Você quer o Quimera, não é? O que vai fazer com ele? Vender para quem paga mais? Eu quero mais, muito mais. O que é? Não vou lhe estragar, preto. Ah!
Ainda tá tentando entender tudo? Já cansou? Nem pensar. Então, qual o resultado da investigação? Não foi você quem planejou tudo isso. Tá com cara de distração. Chega de papinho! Covarde! Qual o problema? Não gosta de surpresas? Na próxima, presta mais atenção. Te peguei de surpresa, não foi? Você acha que venceu? Do que é que você está falando? Dá uma olhada, Romanoff. O mundo vai se lembrar desse dia. O dia em que os heróis deles falharam. O que está acontecendo aqui? A cidade está ruindo. Droga, eles enganaram a gente. Steve, está ouvindo? Estão atrás de você! Peter! Já chega. Anos atrás, os Avengers ostentaram uma tecnologia perigosa e não testada diante do mundo, causando danos em uma escala sem precedentes. Nosso amado Capitão América foi morto diante de uma tentativa de roubo dessa tecnologia. Milhares de pessoas inocentes morreram. E outras mais, inclusive eu, ainda temos cicatrizes do que foi conhecido como o Dia A. Centenas ficaram doentes, presos em casulos estranhos para emergir depois com poderes perigosos e desconhecidos. Sem uma cura, a doença se espalhou por todo o país. E enquanto a SHIELD e os Avengers prometiam retificar a situação, foi o testemunho do Dr. Banner que trouxe um fim a essa era. Vocês, heróis, transformaram São Francisco em uma zona de quarentena contagiosa e cheia de gás. Seres poderosos e doentes estão soltos e devastando nossa nação. Muitos estão dormentes, não identificados. Por isso, eu lhe pergunto novamente, Dr. Banner. Seriam os Avengers um risco à sociedade? Sim. Com suas atividades agora consideradas ilegais, os heróis se separaram. Mas da tragédia nasce a esperança. Após ser decretada a falência das indústrias Stark, o Dr. George Tarleton, ele mesmo uma vítima do Dia A e fundador das avançadas ideias mecânicas, acredita que a ciência é a solução para os problemas de nossa nação. Gostaria de saber o que aconteceu com o Capitão Rogers naquele dia. Mas não estava perto da sala do reator. Então não tenho respostas, mas prometo a vocês. Eu usarei esta segunda chance para deixá-los mais seguros. A IM descobrirá uma cura para a doença inumana. Palavras de consolo para as famílias que foram afetadas pela doença. Estaria confiante demais? Muitos criticam a estratégia da IM. Essa chamada resistência cresce mais e mais a cada dia. Aqui é Phil Sheldon, ao vivo, no aniversário do Dia A. Não conseguem ver a revolução bem embaixo do nariz deles? Qual é? Pra onde vocês foram? Tem que ter uma pista aqui em algum lugar. Você tá aí?
Se você conseguiu, então copia tudo. Vou te encontrar. Agora sim. Uau! Stark Retrô. Será que dá pra gente conversar, Beta? Ah, é, sim. Claro. As meninas vão pra um retiro da mesquita daqui a pouco. Ainda dá pra encontrar com elas no ônibus? Era hoje? Kamala, a gente conversou sobre isso. Ir pro retiro era uma boa chance pra se afastar de tudo. Respirar um pouco de ar puro, rir. A Nakia vai ficar chateada se você não for. Você tá certo. Posso pensar nisso? Bom. Muito bom. Vai ter sorvete, hein? Ah, e o melhor, sem garotos. Então só diversão. Te amo, Beta. Eu te amo mais. Você não entende. Beleza. Onde a gente tava? Dica de senha. Primeiro amor? Ah. Quê? O quê? Ah, qual é, Kamala? Você consegue. Ah, claro. Duh. Droga! Como é, gente? Ah, não. Não pode ser. Ai, meu Deus, consegui! Ai, eu consegui! Eu não acredito! Ah, claro, copiar tudo. Bendito seja o seu ego, Tony Stark. O que que foi? Não, não! Não, não, não! Ah, bloqueou! Sei que peguei alguma coisa. Melhor chegar no quartel-general. Acho que irritei mesmo a colmeia toda. Tenho que ir pro quartel-general e ver o que tem nesse pendrive. Essas torradeiras voadoras aqui. Sim!
volta ao velho QG. Tá uma bagunça. Mas é a minha bagunça. Oh, a Mir ia pirar se visse isso. Mas também meu irmão surta com basicamente qualquer coisa. Só quero ver alguém tentar se meter comigo. Braços elásticos são demais. Tá bem gasto. Será que fazem um pra quem tem punhos gigantes? O notebook tá lá em cima. Não quero bater minha cabeça pulando que nem da outra vez. Preciso do meu computador. Beleza, vamos ver o que tem aqui. O Quimera? Essa deve ser a filmagem da sala do reator. Dr. Tarleton? Mas era pra você estar na cabine de comando. Ah, Cap? O que tá rolando? Ah, não. O Tarleton prendeu ele? Não tinha problema no reator. Ele matou o Cap. Ai, meu Deus, ele matou o Cap. O quê? Tiny Dancer? Ah, não. Parque dos Heróis? Ah, sei lá. Pode ser uma armadilha. Mas e se não for? Tenho que mostrar isso pra alguém. Só ser esperta, Kamala. Me entrega as provas. E pronto. Eu acho que agora eu desço. Nas proximidades. Em conformidade com o protocolo inumano, seção 3, subseção 8.2, pedimos que fique imóvel para esta análise. O quê? Tem como aqui? Tá tudo bem, querida. Fica calma. Análise.
análise concluída. DNA inumano não detectado. Agradecemos sua cooperação. Se desejar fornecer algum feedback sobre sua análise, você pode preencher uma pesquisa no website da AIM. Obrigado. É a primeira vez que eu vou pro parque por aqui. É... em frente, eu acho. Se o Tom não tá mentindo sobre a cabine de comando, quem sabe sobre o que mais ele tá mentindo? Nada graciosa, mas consegui. Beleza. Pra estátua do Cap. Olá, Parque dos Heróis. Quanto tempo. Meus pais me traziam aqui toda hora quando eu era pequena. A IM tá destruindo esse lugar pra construir a clínica nova deles. Que desperdício. Todos os inumanos... todos desaparecidos. É com isso que o Abu fica preocupado. A primeira pessoa que chamaram de inumano. Uau! Já faz 4 anos. Deve ter um lugar bom pra vigiar a estátua do Cap lá na frente. Quer ajuda, grandão? Cap... quanto tempo... Tiny Dancer. Passa pra cá. Opa, e aí? Vai pra onde? Pra casa. Sério? Chegamos agora? E aí? Vai um gole? Não, valeu. Não? Tá de luto, por acaso? Só tô pegando um atalho, só isso, pessoal. Atalho. Vamos lá, sai daí. Legal. Gostei do isqueiro. Sente a falta deles, né? Acha que mataram um pouco? O quê? Não? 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 Não. É o quê, então? Hã? Você curte uns inumanos? Qual é, pessoal? Idiota, simpatizantes. Tá tudo bem com você? O isqueirinho tem uma namorada. Zack, olha a mochila dela. Qual é? O que vocês têm na cabeça? Eu só quero ir pra casa, tá bom, cara? O que tá fazendo? Meu irmãozinho tava lá no dia A. Ele escreveu uma história idiota sobre o Capitão América. Não foi culpa do Cap! É tudo culpa deles. Ele ficou roxo e esquisito. E aí levaram ele embora! Vai com calma! Zack, chega, agora, cara! Agora ele tá morto! Para! Ele tá morto! Eu disse, para! Sai fora! Ela é um deles! Não deixa ele encostar! Anda, vamos! Cara, você tá legal? Anda, vamos embora! Não encosta em mim! O quê? Você tem evidência, não é? O que eu faço com isso? Do que você tá falando? Por favor, eu só quero ir embora. Ei! Tenho que ir!
Se eles me pegarem, é a minha foto que vai parar nessa parede. Tenho que ficar longe deles. Sem sinais de inumano fugitivo. Droga. Eles estão por toda parte. Será que eu consigo ir para casa? Eles sabem quem eu sou? Pegadas encontradas próximas à estátua do Hulk. Investigue. Entendido. Isso aí. Sua amiga precisa de ajuda. Vai. Aquela é a minha saída. Guardas demais na frente. Vai pro parque, Kamala. Encontra o Tiny Dancer. Idiota, idiota, idiota! DNA inumano detectado. Ela esteve aqui. Pensa, Kamala, pensa. Num lugar onde não vão te achar. Esgotos? Movimento. Espero que eles não saibam nadar.
Oh, eca! Lagartos do esgoto, lá vou. Oh, não. Esse lado é muito eca. Um drone detectou o movimento nos esgotos. O que estão fazendo lá? Agora? Já vão me encontrar. Preparado, descida. Agora, eles estão conseguindo passar. Eu não achei que ia terminar o dia empurrando lixeiras. A IM colocou humanos atrás de mim também. Que se teleportam. Parece seguro. Ela não pode ser infiltrada. Mas é nossa responsabilidade. Ah, bom. Você acordou. Me desculpe. Os sintoides só seguiram os protocolos de segurança. Roubar informações privadas é um crime muito grave. Mônica, deixe ela se recuperar. Aí, o que está rolando? Vocês estão me levando para onde? Para um local seguro. Me desculpe. Sei que não me pareço muito com meu modelo holográfico. Mas funciona bem com os acionistas. Dr. Tarleton? Em carne, osso. Por que hackeou nossos servidores? Nem vem, eu não roubei nada. Então, o que estava procurando? A cura, talvez? Kamala. A AIM só pretende nos libertar do comando dos poderosos. Nós já sabemos que poder ilimitado é perigoso, é letal. O dia A foi um exemplo perfeito. Você tem sorte de estar viva. Mas podemos corrigir os erros deles com tecnologia. Você pode ter sua vida normal de volta. Ai, eu só adivinhei uma senha, tá? Eu não achei que ia rolar de entrar mesmo. Está claramente violenta. A infecção deve estar piorando. Quê? Eu não queria machucar ninguém. Claro que não.
Mas o que acontece quando você perder o controle de novo? O que acontecerá quando você machucar alguém que ama? Até os Avengers sofreram por serem arrogantes. Aí, você estava lá. Tipo, quando o Cap morreu. Estava lá? Sim. Por sorte, a Mônica me achou na cabine de comando. A fórmula regenerativa dela salvou minha vida. Vamos, Kamala. O que acha? Sim? Deixe a IEM ajudar você. Eu me viro sozinha. Ah! Droga, George! Peguem a garota agora! Muito bem, Kamala. Você se assumiu como uma inumana. Ai, idiota! No que você estava pensando, hein? Entrar pra resistência, virar uma heroína? Não posso ir pra casa. A mim, a Boo vão ser punidos por me esconderem. Eu estraguei tudo. Utah. A antiga base da SHIELD. A resistência vai saber o que fazer. Você foi identificada como uma inumana ilegal. Queda-se agora e não será ferida. Vou embora! Utah. A antiga base da SHIELD. A resistência vai saber o que fazer. Você foi identificada como uma inumana ilegal. Queda-se agora e não será ferida. Vou embora! Não tenho onde se esconder. Eu tenho que sair da cidade. Acho que eu vou ter que lutar pra sair da cidade. Beleza? Vamos nessa. Você quer ter poderes? Então lá vai. O que me entregou? Isso são granadas? Ah.
corpos engasados. Por que não damos para os nossos novos amigos uma mãozinha? Ótimo, meu favorito. Acha que está seguro aí em cima? Não é permitido o uso de força letal. Precisamos de ajuda. Então para de tentar me matar! Vai, Nakia. Me ajuda aí. Diz que eu fui pro retiro com você. Tchau, Jersey. Indivíduo 1102. Ela pode se clonar quase perfeitamente, com exceção de uma leve variação de cor nos olhos. As células se dividem ao meio, criando dois indivíduos distintos. Ah, é como se fosse uma planária, só que humana. Exatamente. E ela pode manter as memórias da original. 0925 pode criar rajadas de energia poderosas. E temos pelo menos meia dúzia com habilidades de fogo. Estamos construindo um arsenal. Poder programável sob nosso controle. Chega de heróis, chega de erros. Está na hora da próxima dose. Mas eu estou bem. Você ficou em coma por 6 meses. Antes você não conseguia segurar sua tosse. Mais algumas doses da minha fórmula regenerativa e seu tratamento estará completo. Eles ainda acendem velas na base daquela estátua. Não fosse o martelo, já teria destruído aquela coisa. Deixa ela lá. Por que fazer o público pensar que você se preocupa com os Avengers? Deixe que meu pessoal cuide disso. Temos que lançar os adaptoides. Você está certa. Essa versão pode ser um pouco mais potente. Já está estável? Quase. Isso é incrível. Você ligou para Yusuf Khan. Deixe seu recado e eu retornarei a ligação. Oi, Abu. Então, eu segui o seu conselho. Eu tô com a Nakia e o pessoal no retiro. Você acredita que não tem sinal de celular aqui? Eu tive que andar até esse orelhão pra poder te ligar. Enfim, você tava certo, tá muito divertido. Chego no domingo. Eu vou me comportar. Te amo mais.
Todas as teorias da conspiração online apontam para esse Canyon como a base da resistência. Eles são a minha única chance.